ajudar a cuidar do mangue. Que o mangue fica melhor. Tem mangue sujeira. Os outros tá poluindo. Primeiro institucional, à medida em que a gente busca um engajamento com a sociedade civil, uma ação socioambiental, e é emblemático à medida em que estamos geograficamente colocados, situados, melhor dizendo, em frente ao mangue. O mangue é um mangue remanescente da cidade do Rio de Janeiro e nós não podíamos ficar de fora. Ela é mais uma ação, dentre outras que nós já desenvolvemos, como aulas de judô para a comunidade, na nossa sala de lutas, aulas de natação e hidroginástica também para a comunidade, mas a questão de uma ação social que nós desenvolvemos na Vila Joaniza. Então nós buscamos efetivamente esse engajamento com a comunidade da Ilha do Governador.